Em nossa sociedade, existem diversas explicações sobre como a raça humana surgiu. A mais aceitável entre os cientistas é da evolução das espécies, proposta por Charles Darwin. Já entre os religiosos, existem diversas formas, como a da criação da religião cristã. Algumas dessas teorias têm a humanidade surgindo a partir de uma outra raça. Uma delas é a que nós vamos contar para você hoje. Você já ouviu falar de seres chamados Anunnakis? Sabe quem eles foram? Eu sou o Boco. Seja bem-vindo ao canal Fatos Desconhecidos. Se ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Assine as notificações para não perder nenhum vídeo novo. Anunnaki, o verdadeiro criador da raça humana. E se for verdade? Os Anunnaki são deuses que eram adorados pelos sumérios. A palavra Anunnaki significa aqueles que vieram do céu. Mas uma teoria tenta desconstruir esse mito e levá-lo a um outro campo. Essa teoria liga diversas escritas relacionadas aos sumérios e seus deuses. Ou não seriam deuses? Afinal de contas, quem eram os sumérios? Que deuses são esses? O que eles têm a ver com a possível criação da humanidade? Os sumérios eram um povo que viveu na região onde hoje é o sul do Iraque e do Kuwait. Os primeiros registros de sua presença datam de mais de 3.300 anos antes de Cristo. Porém, alguns historiadores estimam que eles já habitavam a região há pelo menos 5.000 anos. Os sumérios são considerados como os pioneiros no estudo da astronomia. Além disso, eles foram um dos primeiros povos a desenvolver a agricultura e a noção de se produzir um excedente. As suas técnicas de irrigação e também de fertilização do solo para o aumento da produção eram únicas. Mas como seres humanos que viveram há milhares de anos antes de Jesus desenvolveram esse tipo de atração pelo espaço? É aí que entra a teoria de hoje. Um pesquisador e autor de livros chamado Zechariah Sitchin teria traduzido tábulas de escrita cuneiforme feitas por sumérios. Sua descoberta o levou a escrever livros que foram publicados com uma teoria na qual os Anunnaki estariam envolvidos diretamente com o surgimento de nossa civilização. Essa teoria pode ser enquadrada como teoria de alienígenas do passado. Inclusive, várias dessas teorias envolvendo alienígenas viraram livros. Segundo a suposta tradução feita pelo pesquisador, há 445 mil anos, essa raça alienígena havia chegado à Terra. Naquele momento, os seres humanos ainda não haviam evoluído para a forma na qual conhecemos como homem moderno. Esses seres teriam vindo de um planeta chamado Nibiru. Sim, aquele mesmo que faz parte de tantas teorias de conspiração. Nibiru seria um planeta que entraria no sistema solar a cada 300 anos. O planeta é descrito como do tamanho da Terra, porém muito rico em óxido de ferro, fazendo com que os seus rios e lagos tivessem uma coloração avermelhada. De acordo com as tábulas, o planeta deles estava se tornando cada dia mais hostil para se viver devido ao desenvolvimento tecnológico e para restaurar a atmosfera, eles precisavam de alguns elementos como o ouro. Existem estudos que analisam se nanopartículas desse elemento podem restaurar nossa camada de ozônio. Essas nanopartículas bloqueiam a radiação vinda do espaço. De acordo com a tradução de Zechariah, as tábulas contavam que os Anunnaki eram seres grandes, possuindo uma estrutura maior do que a do homem e teriam vivido aqui na Terra por séculos. Como Homo sapiens tinha como função primária servir o homem, ele era educado em diversas áreas como a de tecnologia, acadêmica e em trabalhos manuais. Para poderem explorar os minerais em nosso planeta e salvar Nibiru, os Anunnaki precisavam de uma espécie que trabalhassem para eles e os ajudassem a cumprir essa tarefa. Foi aí que, por meio da engenharia genética que os Anunnaki criaram, o homem. Eles teriam utilizado o DNA de ossos antepassados como o homem de Neandertal para criar uma nova espécie, o Homo sapiens.
Ou seja, de acordo com a teoria, a nossa criação é um produto de engenharia genética de seres alienígenas. O ser humano havia sido criado para ser uma raça operária, beirando a escravidão. Por ainda não ter conhecimento suficiente, os seres humanos da época idolatravam os Anunnaki como se eles fossem deuses capazes de fazerem milagres, mas que na verdade não passava de instrumentos tecnológicos. Os humanos naquela época seriam estéreis, mas como a demanda de trabalho crescia, uma nova alteração nos genes humanos teria de ser feita para que ele pudesse reproduzir. Por causa disso, houve uma superpopulação de seres humanos e parte deles foram banidos das cidades, o que, segundo o pesquisador, tem a ver com a expulsão do Jardim do Éden. Será que a história de Adão e Eva seria uma metáfora para a expulsão de parte da população humana? Essa não é a única história com relação a histórias bíblicas presentes nessa teoria. Com o passar dos anos, o ser humano foi evoluindo e ficando mais inteligente. Segundo a teoria, eles começaram a se relacionar com alguns Anunnaki e filhos híbridos das suas espécies nasceram. Eles eram conhecidos como Nephilim. A prática enojou um dos líderes dos Anunnaki, Enlil. Ele queria arrumar alguma maneira que evitasse que o ser humano, de alguma maneira, tomasse controle. Mas antes que alguma coisa realmente acontecesse, Nibiru novamente teria entrado em uma rota próxima à da Terra. Isso fez com que a Terra sofresse grandes mudanças na natureza. Um grande dilúvio estava para ocorrer. Isso fez com que boa parte dos Anunnaki voltassem para o seu planeta de origem. Porém, alguns decidiram ficar por aqui. Após o dilúvio, os poucos Anunnaki que sobraram ajudaram a construir algumas cidades e monumentos. Depois disso, eles também resolveram deixar a Terra nas mãos dos humanos e passaram parte de seu conhecimento aos sumérios antes de irem. De acordo com o pesquisador, seria por isso que os sumérios desenvolveram a primeira forma de escrita que se conhece e também outras ferramentas e estudos avançados para sua época, como a astronomia. A teoria afirma que não só os sumérios receberam uma influência dos Anunnaki. Vários povos ao redor do mundo também tiveram esse contato com essa raça, já que ela teria sido a responsável por criar a humanidade e espalhá-la pelo globo para captar recursos. Os seus nomes e suas formas de retratação acabaram mudando, mas algumas características, como a de seres vindo dos céus, ainda se mantinham. Sendo assim, grandes civilizações como as encontradas na América do Sul, na América Central e no Egito e também na China teriam obtido conhecimento dos Anunnaki. Mas de alguma forma os sumérios teriam sido privilegiados e por isso que desenvolveram uma cultura mais complexa e de forma mais rápida para a sua época. Ainda de acordo com essa teoria, algumas estruturas muito conhecidas por nós atualmente, mas que foram construídas há milhares de anos, como as pirâmides e Stonehenge, tiveram envolvimento dos Anunnaki. Segundo ela, tecnologia alienígena teria sido utilizada para escolher a localização dos monumentos que estão ligados à posição de astros, o que estaria por trás desses monumentos que supostamente foram feitos por esses seres. Qual o motivo de suas construções? Outra questão que fica é se eles retornarão algum dia. Se sim, quando? A grande maioria dos cientistas e historiadores consideram que essa teoria não faz o menor sentido. Segundo eles, é verdade que há os sumérios, que eram uma civilização avançada para sua época, porém isso não necessariamente tinha a ver com seres alienígenas. A evolução teria ocorrido aos poucos e a partir de tentativas e erros. Outra coisa que teria ajudado os sumérios é a sua localização geográfica. Além de terem rios para poderem desenvolver a agricultura, suas cidades serviam também de entrepostos para viajantes ao redor do mundo. Isso ajudava a agregar cultura e conhecimento de vários lugares. Juntas, essas ferramentas colaboraram no desenvolvimento da civilização. Uma informação bastante contestada é a própria tradução que teria sido feita por Zecharia Sitchin. Alguns historiadores e linguistas apontam que o historiador tomou algumas liberdades na hora de traduzir e também não considerou o fato do que estar escrito fazer parte de uma mitologia de um povo. E agora, nós queremos saber o que você pensa a respeito das informações que nós trouxemos a respeito das tábuas encontradas na Suméria
e também da opinião de historiadores. Seriam essas histórias apenas lendas ou fantasias de um povo? Uma simples mitologia? Ou, na verdade, são registros históricos do que aconteceu em nosso mundo há milhares de anos atrás? Deixe aqui embaixo o seu comentário. Eu estou indo nessa, mas eu volto com muito mais para você. Até a próxima.